Bom dia, meus queridos, que o dia de vocês seja maravilhoso. Estou aqui, tá clareando o dia, pessoal, ali fora. Vou mostrar para vocês daqui a visão aqui do quartinho aqui de cima. Que legal. Olha só, bacana aqui, ó, tá ventando bastante lá fora. O que me chamou a atenção foi esse barulho bom, né? Que é o canto desse passarinho, que eu acho que é um sabiá laranjeira que tá cantando, mas não tenho bem certeza, pessoal. Aí tá ventando bastante, que nem eu falei. Olha só essa visão aqui. Ali é onde que vai nascer o sol, né? Aqui é na cidade, pessoal, Diamante do Oeste, mas eu moro numa beirada aqui, onde tem muita mata, tem essa reserva aqui, ó. A nossa casa dá pro fundo dessa reserva, olha aqui a parte dos fundos do lote, né? E ali do outro lado aqui a reserva. Então a gente tem uma respiração bem legal, bem pura. Vou mostrar para vocês alguns bichinhos que tem nesse mato aí, e muitos que a gente nem consegue filmar. Agora o que me chamou a atenção foi esse pica-pau. Aí vocês estão vendo que é a primeira vez que eu vi no mato aqui esse pica-pau. Ele tá comendo umas formiguinhas ali na árvore, no tronco. Tentei chegar mais perto, mas não consegui. Mas cheguei até numa distância até boa, muito legal. Ele é carijó, da cabeça amarela, muito bacana. Ele é raro aqui nessa região, pessoal. Tá enchendo a barriguinha dele ali, ó, se sentindo bem à vontade aí na mata aí. Bacana demais. Aí chegando na Embaúba aí também. Aí que legal aí, ó. Um bem TV. Esse acompanha a gente, sempre aparece por aqui. Bacana o bichinho, sabe? Tem muito pássaro, muitos pássaros, né? Nesse mato. Muito bacana, um matinho pequeno, até uma reservinha, né? Só que em volta, que nem eu falei para vocês, tem muita mata, muita vegetação. Diamante do Oeste tem muitos pássaros, muitos bichos, sabe? Então é muito bacana morar por aqui.